Cheguei! Chegou. Deixa eu só admitindo todo mundo, peraí. Olá. Tá, achei que não tava filtrando, não ia conseguir escutar. Tô colocando todo mundo de volta aqui na sala. Oi. Pronto? Será que todo mundo entrou? Não. Hi, Lorena. Hi. What you doing? Excuse my name, Macy. Acho que agora entrou todo mundo. Então vamos lá. Continuando. Eu preciso transformar. Deixa eu explicar primeiro, aí agora vocês perguntam para ver se eu expliquei direitinho. Não. Ah, primeiro eu preciso transformar essas frações aqui em uma fração imprópria. Porque essa fração aqui tem número inteiro e essa também. Então eu preciso transformar ela. Peraí, deixa a Letícia entrar. Para transformar uma fração igual essa, 1, 3 quintos, eu preciso multiplicar pelo inteiro. Quando eu souber o resultado, eu vou somar pelo numerador. Essa é a nossa casinha. Não tem um segredo, gente. Vamos lembrar da aula da semana passada. Fácil, prático. Não tem segredo. 5 vezes 1? 5. 5. Agora eu vou somar aqui em cima. 5 mais 3? 8. 8. Já achei a minha primeira fração imprópria. 8. E o denominador não vai mudar. 8 quintos. Vezes. O mesmo processo que eu fiz com essa, eu vou fazer com essa. 6 vezes 4. 6 vezes 4? 24. 24 mais 5? 31. 29. O meu denominador não muda. Fica 6. Agora sim eu vou fazer a multiplicação. De 8 vezes 29 e 5 vezes 6. Eu não contei. Ah. 8 vezes 29 dá 231. 232. 232. E 5 vezes 6? 30. 30. Olha só. Não tem esse número aí. Tem? Não. Não. O que a gente tem que fazer? Simplificar. Isso. Dá para eu dividir por 2 aqui em cima, como também dá para dividir por 2 aqui embaixo. Quanto que é 232 dividido por 2? Vem para mim. 400 e... Não, 600. Dividido, dividido. Ah, dividido. 116? 116. Essa continha aqui a gente não vai usar. Então eu vou apagar. A gente não vai usar ela. Só ficar calmo. Aí. Então deu quanto? Quem falou aí para mim? 116. 30 dividido por 2? 15. Agora essa aí tem. Não tem?
Sim. Aí nessa dá 116 quinzeavos, você coloca a letra B. Tem alguém cantando. Oi? Tia, é a... É alguém... Quem foi, Marine? Você falou que eu não escutei? Tem alguém cantando. Vou desativar o chat para quem tá conversando com a Totinha no chat, viu? Agora é hora de prestar atenção, não é hora de ficar conversando no chat, não. A hora que for conversar no chat, vocês pegam o WhatsApp e conversam no WhatsApp. Depois da aula. Tia. Oi. Sabe no aplicativo da escola? Sim. O que que tem o aplicativo? Lá tem a nota do primeiro e segundo bimestre, mas a gente fez as provas? Fez, ixi. Fez simulado, fez prova. Aquela prova lá que vocês fizeram online, alguns fizeram online, outros fizeram, pediram para imprimir. A gente já fez o segundo simulado? Não, nós fizemos a primeira prova, a gente fez no início. Ah, tá tudo lá na pasta de vocês. Ô, tia. Perdi. Mas é aquele... Deixa eu pegar o meu. Tá no aplicativo, vocês estão escutando a Larissa falando? Tá no aplicativo a nota? Caraca! Tá no portal do aluno? Portal do aluno, eu acho. Né, Larissa? É, no aplicativo. Eu sei, a nota de vocês tem tempo, né? Porque eu contei. E lembrando que as aulas online são ponto de conceito, viu? Tem gente aí que não tirou nota boa porque apareceu na aula online só em agosto. Meu Deus. Né? Então, vamos lá. Letra C. A C é o mesmo processo. Não vai mudar nada. 4 inteiros. 1 terço. Vezes. 1. 2 quintos. Vou fazer a transformação. Do mesmo jeito. 4, 3 vezes 4. 12. 12 mais 1. 13. Então ficou 13 terços vezes. 5 vezes 1. 5. Mais 2. 7. 7 quintos. Agora eu faço a mesma coisa. 13 vezes 7 e 3 vezes 5. Quanto que deu? 91. E 3 vezes 5? 15. Então, 91. Debaixo da A. Uhum. 91, 15. É. 91, 15 avos. Isso. A letra C. Eu tô com um de fundo. Vamos, B. 4 inteiros e 1 terço. 4 inteiros e 1 terço. Vezes. 1 inteiro e 2 quintos. Faça a transformação. Do mesmo jeito. E eu... Oi. Eu não vou dizer o que fez agora? Foi, né? A letra C, perdão. Ei, qual que é? Fala pra mim a letra D, por favor. 15 sétimos, 2 inteiros. Peraí. A D é 2, 5 sétimos, vezes... 3, 9 décimos. Aí eu vou fazer a transformação. 2 vezes 7... 14 mais 5. 19 sétimos. Vezes. 10 vezes 3. 30. 30 mais 9. Qual que é a C mesmo? 39. A letra C. 91, 15 avos. Agora a gente está fazendo a letra D.
Pra eu saber quanto que é. 39 vezes... Pode falar, tia? 741. 741. E 7 vezes 10? 70. 70. Então ficou 741, 70 avos. E a letra E é a que sobrou, né? E agora é a 5? A letra E, qual que é a resposta da letra E? 3,5. 3,5. Sequência ficou como? 70. E, B, A, C, D. E, B, A, C, D. Olha, E, B, A, C, D. Agora a gente vai para 5. Faça conforme o modelo. Isso aí, conforme o modelo é o que ele tá mostrando pra gente? Sim. 2 quintos simplificar, de... Simplificar, né? Nós vamos multiplicar. Quintos... Depois que a gente souber a resposta da multiplicação, eu vou simplificar. É. Tá certo. Então, vamos lá. Letra A. 9/6 vezes 4/7. 9/6 vezes 4/7. E 9 vezes 4. Tem 36. 6 vezes 7. 42. Vou simplificar agora. Já essa conta aqui todinha tem que estar na linha. Para simplificar, eu vou. O mesmo número que eu dividi em cima, eu tenho que dividir embaixo. Mas qual a simplificação número? Também tem que colocar? Tem. Não cabe. Cabe, a resposta cabe. Posso colocar bem pequenininho? 4. Ei, vamos. Você tem que colocar 9 sextos. Podemos dividir por quanto? 32. Pode dividir por. Agora. 9 sextos? É. Vai ficar 6/7. Mas assim, nós podemos multiplicar por quê? Se eu multiplicar por 2, vai ficar grande ainda. Por 5 não dá. Por 4. Pode ser por? 3. Não, 3 ainda vai dar. Por 6? Pode ser por 6? Gente, esperem um pouquinho. A Letícia tá falando comigo. Foi. Eu não tô entendendo como que simplifica a fração. Simplifica a fração escolhendo o número para dividir ela tanto em cima e como embaixo. Eu vou escolher o número 6, por exemplo. Você pega aquele número e tenta dividir por algum número que vai dar para os dois números, o de cima e o de baixo. Dois números, por exemplo, o 6 divide tanto em cima como embaixo. É. 36 dividido por 6. É, 6. 42 dividido por 6. 7. Não. 6/7. Tia, é para colocar o 9/6 vezes 4/7? Ou é só a resposta e a simplificação? Só a resposta. Pode colocar isso aqui tudo, cabe na linha. Tá, ah, gente, só cabe a resposta. Ah, essa resposta, linha, gente. Essa aqui que eu deixei aqui no quadro, cabe aí no livro. Sim, gente, vocês estão fazendo então letra do tamanho da semana. A sobra. Diminui a letra um pouquinho. Essa continha aqui cabe. Ô, tia, eu fui. Olha. Vamos para a letra B. Espera aqui. Estou esperando. Que eu pensei que era para colocar só 36. É, tá. Então, só vamos montar aqui, então. Enquanto você termina. Pronto. Pronto?
Então, 6 vezes 2? 12. Hã? 6 vezes 2? 12. 4 vezes 8? 32. 32. Qual o número que eu divido ali que dá pra gente simplificar? 2. 4. Gente, vamos colocar o maior. 4. 4. Deixa eu ver aqui. 4. Ótimo. 4 fica ótimo. 6, tia. 12 dividido por 4. 3. 6. 32 dividido por 4. 8. 8. 8. Mas também dá pra fazer de 6, tia. Dá pra fazer de 6 também, que aí dá 2. E vai dar 2 sextos. Dá, tia, 2 sextos. 6 vezes 6 é quanto? 32. 36. É 36, é verdade. Por isso que não dá. Tá vendo? Eu confundi 2 com 6. Então deu certo. 3 oitavos. Peraí, tia. Vou operar. Eu quero apagar 12, tudo de uma vez. 12,32. Pode ir, tia. Agora, se caso todo mundo tiver terminado. Posso apagar B, gente? Não. Sim. Pode. Sim. Não. Eu vou ter que sair agora, tá? Tá. Tia. Tá. Agora é a C que tem que fazer? Agora é a letra C. Tá. De agora? Peraí. Tia, dá licença, rapidão. Obrigada. Pronto? Não. Vai fazer nascer aí. Tá. Tá bom, Matheus? Acabou? Acabei. Pode fazer. Vamos ver a B aí, ó. A C, quer dizer. 3 quintos vezes 2 quartos. Quanto que é? 6. 6. 6 vinteavos. 6 vinteavos. Vamos ver. Aqui é 3 quintos vezes. 2 quartos. 2 quartos. 3 vezes 2, 6. 5 vezes 4, 20. 20. Eu posso simplificar dividindo por qual? 2. Por 2. Por 2, gente. 6 dividido por 2. Vai dar 3 décimos. Vai dar 12 10. 6 décimos. É 3 décimos. É 3 décimos. Às vezes dá pra fazer até de cabeça, que é mais fácil. É. É. A B não dá, a gente vai ter que fazer as contas. Aqui eu não entendi o que tem que fazer quando uma primeira aqui. Aqui? Aqui, onde eu tô mostrando? É, na primeira. Então, e, não, tem 3, vem 5. Aí é só multiplicar 3, 2 e 5 vezes 4. Aí deu 6. 6, 20 avos. Aí, para simplificar, eu escolho um número. Entendi. Que divide tanto embaixo como em cima. O 2 divide embaixo e o 2 divide em cima. 3 décimos. Letra D. 7 meios vezes. Por nada. 8 terços. Então, é 7 vezes 8 e 2 vezes 3. É. Que dá 56. 7 vezes 8. 56. 56 terços. 2 vezes 3. 6. 6. Ó, aqui já vamos ver aqui. Vamos dividir por quanto? Tem que lembrar que aqui é pequeno, ó. 6. Nossa, tia, agora entendi. Vê se o 56 dá pra dividir por 3. Não dá. 56 não dá pra dividir por 3? Não, eu acho que não. Não, dá. Pera. Por 3,
tia. Pensei que você tava falando 6. Dá ou não dá? Não. Ah, tia. Não, pera aí. Tô terminando aqui, peraí. Não dá. Não dá. Não dá, então vamos por 2. Por dois dá. Por dois aqui e por dois aqui. Quanto é 56 dividido por 2? 28. 28 e 6 dividido por 2? 12. 3. Então, 28 terços. Peraí. Superando. Quem tiver em dúvida, fala aí. Gente, simplificar é só ter que fazer os testes. Não, eu tava na número 2. Ah, tá. Não, tá ótimo, então. Oi. Agora que eu tava no sono. Agora que você o quê? Agora que eu estou almoçando. Gente, é só adiantar esse almoço um pouquinho. Não, eu acordei, era 10 horas, certinho. Depois você nossa, fala, tia. Eu acordei 7 horas da manhã. Gente, esse negócio de acordar agora. Eu acordei 6 horas. Ó, a gente tá no número 6. Você tem que pegar a tarefa de inglês, tem que pegar a tarefa, tem que pegar um montão de coisa. Vou mutar todo mundo aqui. Todo mundo no mudo. Tia, até a 158? Não, até a 159. É, as letras? A minha mãe vem fazer o almoço 11 horas, porque ela tem que trabalhar 1 hora da tarde. Pois é. Então, vamos lá? Podemos ir para a 6? Não tem de nada, tá 6. Então, a 6 a gente vai precisar de muita dedicação. Sim, tia. Vamos? A pera, curva tipo... da esquerda... Não. E a do meio são os fatores. E a coluna da direita é o produto. Então, é assim. A coluna da esquerda multiplica pela do meio. E a última lá perto da argola é o resultado. É isso? Ah, tia, eu tava suspeitando isso. É um desafio. A coluna perto da argola é o resultado. Que argola, tia? Mas aí argola do livro. Pintando, né? Da argola do livro. Tá. Mas eu vou dar um norte pra vocês. Não se preocupa, não. A letra A... Nós vamos multiplicar 1/2. Tem que achar o número certo para dar o resultado certo. Isso. Peraí. Ai, meu Deus. Falar para vocês. A letra A é 1/2. Vou colocar aqui. Letra A. B. Vai até a letra H. A, B, C e D. A gente vai fazer A, B e C. E A, D primeiro. Depois a gente faz o resto. Porque não cabe aqui no meu quadro. Então, a letra A é 1/2. A letra B. 5/6. 5/6. 7/6. 7/6. 8/5. 8/5. Eu vou falar para vocês qual que vocês vão ligar. Ó, vou colocar certinho. Vocês vão falar para mim qual é o resultado da multiplicação. Pode ser? Pode. Então, tá. 1/2, vocês vão ligar no 3/4. Eu sabia disso. E aí, vocês vão me falar qual é o resultado da multiplicação. Tá. 3/8. Dá quanto? 3/8. Ei, tem que ligar, né? Aí vai ligar o 3/4 no 3/8.
Pronto? Pronto. Então, vai ficar pronto. Assim, vai. Hã? Vai ficar assim, né? Vai ficar que assim. Engraçado, uhum. Tia. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Meu Deus do céu! Uma meu teia Deus, de aranha. Que... Não, mas se a gente for fazer de pouquinho em pouquinho, não confunde, é. Né? Os 5 sextos, vocês vão multiplicar pelo 4 trintavos. Aí vocês me dão a resposta. Tá. Tia? Quê? Os 5 sextos vezes 4 trintavos. Se o número estiver grande e não estiver no lado da resposta, tem que simplificar. Segredo. Mas tem que simplificar na hora? Na hora aí. Hã? Fala pra mim, quanto que é? 5 sextos vezes 4 trintavos. Não sei, tia. Eu tô te perguntando como é que faz. Não, quanto que é? 5 vezes 4. É porque eu não entendi. 20. 20. Cadê? 6 vezes 30. Ah, vai ter que simplificar. Vai ter que simplificar. 6 vezes 30. Tem que simplificar o quê? 6 vezes 30 dá quanto? 5. Não tô ouvindo. Ah, tia, entendi. Não tô ouvindo. 180. 135, Matheus? Eu não sei. Vai, fala aí. Você vai achar 180. 180? Eu já volto. Aí, ó. Não tem essa resposta aí pra ligar. Tem, tem que simplificar. Tem que simplificar. O 30. Vamos simplificar por 2. Fica mais fácil. Dois. Dá 10 ficar... em cima e 90 embaixo, e... é? É. 10 em cima, gente. 1 em cima. Não. É 1 em cima. E 90 embaixo. É. Aí? Ah, não é 10, então? Eu não 10, entendi. 10? Não vai dar certo por 2, não. Vamos simplificar por 10. E vai ficar... 20 dividido por 20. Por 20. 10. Vai ficar... 10. Não. Divide vai por ficar 20 2. Em cima e 20 embaixo. 2. Ah, tá. Aí vai ficar 0. Dá 1. 20? É 1. 180 dividido por 20... 5. Que dificuldade. Dá 9, tia. Um nono tem. Mas parece tem, que tem. Tem. Tem, tia, tem. Então, pronto. Tem. Tem. E foi. Ah, tia, ficou legal. Foi tipo. Opa. Então vamos lá. 7 meios, vocês vão multiplicar por 4 quintos. Tá um em frente ao outro. 7,5, 4 quintos. Em verdade. Só falta o resultado, tá na frente também. Deixa eu ver. Tá, não. 7, 4. 7 vezes 4. 4. Vezes 4, 5. Deixa eu ver aqui pra mim, calma. 28. Dá... 28. Dá 28. 2 vezes 5. 28 décimos. 28 décimos. Eita! 28 décimos. Calma, Maria. Tem 28 décimos? Não. Não. Não, então tem que dividir. Tem que dividir, que vai dar... Pode falar. Sim, tia, tem que dividir por 2, que vai dar 16, 15. Dividido por 2? Dá 16. 16, 15 é a ponte. 16 quintos. Dividir por 16, gente. Tia, não vai dar, não, tia. Mas 16 não, é 14. Só tem 16 quinto lá. 14. 14 quintos. Gente, vocês estão falando tudo no meu ouvido, eu tô me perdendo. Misericórdia divina. Calma aí. Calma aí, deixa eu mutar todo mundo. Ufa. Pronto, fala, Sofia. Eu tô perdida. Sofia... Você tá acompanhando? Olha só, a gente fez a letra A. Eu tô acompanhando. Um meio vai ligar no 3 quartos, que vai ligar no 3 oitavos. A letra B. Eu não tô enxergando os números direito. Não tá dando pra enxergar? Tá zoom, tia. A minha tá no celular e a... Deixa eu levar... Vou ter que... Tia, pra mim tá dando pra ver normal.
Ah, você tem que clicar na minha, no meu vídeo. Se você clica no meu vídeo, aparece só eu. Não aparece esse tanto de criança clica junto, duas não. Vezes, assim, tutu. Clica duas clica vezes duas no meu vezes. Vídeo. E pra sair, você tem que clicar duas vezes também. Ah! Viu? Aí eu fico grandona. Agora eu entendi. Pronto. Então, vamos lá. Agora dá pra você ver direito, né? Dá. Aí, é, só, aí liga o 4:30 no 1 nono. O 4:15 no 14:15. Quatro quintos no 14:15. Pegou? Tá. Aí, é um dos últimos, se eu não tô enganada. Tá bem no meio, na verdade. Ok, meio, aí depois 14 quintos. Aham. Aí liga lá no 14 quintos. Quintos. Isso, 4 quintos no 14 quintos. Ah, tá. Agora é bem debaixo do tapete. 8 quintos vai multiplicar por 2/3. Isso é fácil. Não, peraí. Ah, isso é fácil. É 16 quintoavos. 16 quinzeavos. 16 quinzeavos. O que tem lá? Tem. Deixa eu ver. Tem. Não. Tem. Tem sim. Tem sim. É 14 quintos. Tia, tá muito confuso. Não, calma. Mas só tem que fazer um por um, Yuri. Não precisa desesperar também, não. Liga o 8 quintos no 2/3, depois liga no 16 quintos. Pronto. Que até agora tá assim, ó. O desespero, gente. Cuidado dessa saúde emocional de vocês. E a tia. Tá certo, Marine. Tô vendo aí. Isso. Pronto. Vamos pra letra E, F. G, H. 3,45 avos. Letra E, F, G e H. Qual que é a letra E? 3,45 avos. Letra E. 5,20 avos. 6 quartos. 12,13 avos. Renato. Oi. Oi? Oi? Gente, só eu falando. Qual que é a resposta da letra D? D? De dado? Peraí, vou colocar no chat pra vocês. Peraí. Letra D. É a letra D, Marcos Paulo? Fernandes. Acho que não tá me escutando. A letra D é 8 quintos que liga no 2/3 que liga no... Tia Renata, é a letra D e a letra C. Tá, eu vou colocar aí. De a casa. Letra D eu já coloquei. A letra C. Que liga no 14 quintos. Aí. Coloquei pra você. Pronto, coloquei lá pro Marcos. Fernandes. Marcos Paulo Fernandes. Eu perdi a D porque a internet do meu notebook, ela tá caindo e voltando toda hora. Aí se eu sair e entrar é por causa da internet, tá bom? Tá, eu vou colocar pra você aqui, peraí. Tá, obrigada. Sofia. Pronto. Coloquei a letra D. Essa setinha aí que a tia tá desenhando é como se fosse pra ligar, tá? Pronto. Vamos lá. A letra E, eu vou ligar. Deixa eu ver aqui. Assim.
No um nono. Um nono. E aí eu vou saber a resposta para ligar para o outro. Tô fácil, tia. Tô fácil. A letra F. 4, 25. Para quem quiser já ir fazendo. Falar, tia? Para quem já quiser ir fazendo. 30. F. Ixi, a gata é enorme. Meu demais. É só simplificar, simplificar depois. Tem algumas aí que já tem que simplificar, que tá muito grande. Vamos na letra E. 3 vezes 1. 3. 45 vezes 9. 405. 405? É, só que tem que simplificar. Simplificar. Vou simplificar por 3, dá? Tem que ser. Que dá 1. Que vai dar 1. 135 avos. 1 quanto? 135 avos. 135? É. 135. Eita, tia, peraí, cara. Onde é que a gente tá? Ah, a gente tá na letra E. Tia. É porque é muita coisa embaraçada. É. Tá ligado? Vai fazendo aí pra mim. Vamos para a letra F? Não, tia, pera. É, pode ir. Pode? Letra F. 5 vezes 4? 20. 20. 20. 20 vezes 25? 500. 500? Essa aí tem ou tem que simplificar? Tem que simplificar. Por quanto? Simplificar. Simplificar por... 2? 2, não. Tem que simplificar... 5? Por 20? Não. Por 20 dá, será? Por 25. 25. Não tem como simplificar por 25, porque aqui é 20. Por 15. Vamos simplificar por 20, não? Não, por 15. Gente, por 20. Simplificar, quando você vai simplificar, tem que dividir, né? Por 20, ó. 20 dividido por 20. 20. 1. 50 dividido por 20. Ah, é verdade. Tia, tem como fazer 250. 50. 25. 250 não, 25. 1,25 avos. Ok, ok. Agora é achar. É. Ele tá na 4. É muita coisa. Não é nada. É 1,25, né? É muita linha. É muita linha, é verdade. 24. 20. A gente tá na G. Na G. H. 65. Não tá gritando, não. 6. Foi. Eu acho que isso aqui... Meu Deus, tia. Sobrou 1/4 e 6/5. Oi? Oi, pode falar, tô escutando. Que falta um minuto. Tá bom, dá pra gente fazer, então. Vamos fazer pelo menos uma multiplicação? 6 vezes 24? 144. Não, vai. 144. 2 e 21. 4 vezes 30? Tem que simplificar. 4 vezes 30? É, dá quanto? É, 4 vezes 30...